Fala, rapaziada! Hoje é dia de falar de um desenho das antigas, que apesar de ser de uns 20 anos atrás, ainda parece que foi lançado no máximo há uns 10 anos. X-Men foi uma das primeiras equipes de heróis trazendo seres sobre-humanos lá em 1963, com a ilustração do grande Jack Kirby. E como você já deve ter notado, ainda mais no passado, os heróis já eram todos adultos, sem muitos adolescentes. Daí chegou ninguém mais, ninguém menos que o Homem-Aranha, e a galera notou que poderia funcionar um herói sendo um adolescente, sem ser um sidekick, como era o Robin e até o Bucky Barnes. Ou até mesmo você que só fica vendo os vídeos e não dá um like. Seja um herói e ajuda quem precisa. Mete um like nesse vídeo porque me ajuda muito. Valeu? Por favor, me ajuda. Agora vamos pular para 2003. O pessoal pensou em algo novo para a equipe e simplesmente rejuvenesceu geral. Todo mundo agora é adolescente, exceto o Professor Xavier e o Wolverine, que são velhos sempre. Lembrando que nos anos 90 tivemos também uma animação que provavelmente é a mais popular e querida da equipe. Mas como eu não sou tão velho, o que mais acompanhei foi o tal X-Men do ensino médio. E foi onde mesmo eu conheci os tais mutantes e gerei memória afetiva com o desenho, porque era bom. O desenho seguia o que sempre foi abordado nessas histórias dos X-Men, o ódio do diferente. Até se tem aquela ideia de que o Charles Xavier tem semelhanças com Martin Luther King, enquanto o Magneto seria o próprio Malcolm X, querendo o mesmo objetivo, porém de formas diferentes. E aqui no desenho ele continuou com essa pegada, porém na escola. Eles lidavam agora com seus poderes tendo que ser escondidos da sociedade e a dor de cabeça da adolescência e a escola. Tudo isso é claro para trazer as crianças para o programa e poder até melhor se conectar com os personagens. E funcionou muito bem se você parar para pensar. Mas como tudo, nem todo mundo gostou. Uma das principais críticas feitas ao X-Men Evolution é a sua abordagem mais voltada para o público adolescente. Essa abordagem dos personagens gerou uma controvérsia entre os fãs mais antigos. Alguns consideraram essa mudança desnecessária e sentiram que isso afetou a profundidade e a maturidade dos personagens e das histórias. Além disso, houve também críticas quanto à caracterização dos personagens. Muitos fãs sentiram que algumas das personalidades e motivações dos personagens principais foram simplificadas ou alteradas em relação aos quadrinhos originais, o que claramente decepcionou os fãs mais ávidos dos X-Men, que estavam esperando ver uma adaptação fiel das histórias e dos arcos dos personagens. Mas quem se importa? Só essa galera mesmo, porque eu gostei. X-Men Evolution teve seus méritos para muitos espectadores mais jovens, como eu era uma criança na época. A série foi uma introdução emocionante ao mundo dos X-Men, apresentando personagens icônicos e histórias cheias de ação. Aqui a série foca nos personagens Scott Summers, o famoso Ciclope, a Jean Grey, que eventualmente se torna a Fênix, o Kurt Wagner, simplesmente o Noturno, o melhor personagem do X-Men, se você discorda, simplesmente está errado, Ororo, que é a Tempestade, a Kitty Pryde, como a Lince Negra, eu realmente nunca entendi a semelhança, entre outros que ocupavam um espaço hora ou outra. Eu acho que não preciso descrever muitos poderes, pois vocês devem saber. Um solta raio pelos olhos, outro lê a mente, ele evita as coisas, o outro teleporta e é azul, que aqui na série tem uma abordagem muito interessante. Eu não sei se nos quadrinhos tem isso, na verdade. Mas essa ideia do relógio que faz ele ter a aparência de um humano normal sempre foi algo que eu gostei na série. Porque, você sabe, sua mãe tem a habilidade de mudar a aparência também. Dando sequência, outra é a Mulher do Tempo e temos a que passa pelas coisas. Toda essa galera mora lá na Escola Xavier para jovens superdotados. Pegou isso? Eles estudam 24 horas por dia e iam embora da escola para ir para outra escola. Aqui na escolinha do Professor Xavier, eles aprendiam a dominar seus poderes e controlá-los e usar para combate. Porque se você tem poderes, automaticamente você tem que usar para ser um super-herói. A não ser se o careca não deixasse, eu lembro que ele ficava pistola quando a galera usava o poder sem permissão. O Xavier é um ricaço que também é um mutante e decidiu criar uma escola para abrigar esse pessoal. Minha dúvida é como ele ganha tanto dinheiro para manter até um jato embaixo da quadra da escola. Ele cobra mensalidade dos alunos? Da onde vem o dinheiro do Coroa? Fica aí meu questionamento para vocês. Agora pulando lá para outro assunto, apesar de alguns personagens talvez não terem um desenvolvimento tão bem explorado, nós vemos outros que, no meu ponto de vista, tiveram um arco interessante, como Noturno. Ele chega como total estranho, usando sobretudo para se esconder na multidão até ir para a Escola Xavier. Onde ele se sente bem e conforme vamos seguindo, a gente vê mais da sua história. Da onde esse cara surgiu, até descobrimos que ele é filho da Mística. Para a galera mais velha, isso não era novidade. Para eu, com meus 6 anos, aquilo foi inesperado e muito bem desenvolvido. Você já me conhece, filho. Não.
Descobrimos a razão dele ser azul, qual sua origem e como ele chegou até lá, sendo o oposto da pessoa que sua mãe era. E um detalhe que sempre achei interessante ver a Mística como diretora da escola da cidade. Nós até podemos ver que, mesmo não se aproximando tanto do Noturno, ou melhor, não conseguindo espaço para falar com ele, pois o próprio não quer, ela ainda mostra como dói não ter seu filho. E quando ela morre, ou pelo menos parece que ela morreu, o Kurt também sente a perda dela, e mesmo ela estando em forma de pedra, ele segura e a mantém junto. Até que ela seja jogada pela vampira e ele fique pistola com ela. A Jean Grey e até a Wanda também tiveram seus momentos e se tornaram algo mais. Nós não chegamos a ver a Jean com o arco da Fênix na série, o que é uma pena. E caso não esteja enganado, teria esse arco na quarta temporada, que foi cancelada. Acho que seria o momento dela, e ela teve um pouco de desenvolvimento ao longo da série. Mas apesar de eu ter falado que ela teve esses momentos, eles poderiam ter trabalhado ainda mais nela, pensando melhor. Já que é uma das mutantes mais poderosas que existem. Agora, a Feiticeira Escarlate, nós vemos que deixou de ser uma garota com um simples ódio do pai por Amanduana e se tornou alguém com um coração melhor. Ainda podia ter uma mágoa, mas lá no fundo não era necessariamente ruim. Mesmo que na série termine mostrando que ela continuou na Irmandade. Ah, e claro, outro que também vale muita menção é o Spike, que é um dos meus personagens favoritos da série, facilmente. E como não pode ter só o lado bom, temos que ter os vilões também. Os mais recorrentes eram o Magneto, que é de lei ser o principal vilão dos X-Men. A Irmandade de Mutantes, que apresentava o Grosso, o Mercúrio, a Wanda, Bob e Avalanche. Esse último eu achei realmente interessante, apesar de nunca mais ver ele em outra adaptação. Foi um personagem que eu achei legal e achava da hora os efeitos sonoros da hora que ele usava seus poderes. Ah, e claro, a Mística, que não pode faltar. Mas o melhor mesmo que finalizar a última temporada com chave de ouro foi o Apocalipse. Se eu não estou me enganado, foram 3 episódios com a adaptação dessa saga. E vemos diversos mutantes combatendo o vilão ao longo desses episódios incríveis. E notamos o quão poderoso é o primeiro mutante. Sem abrir a boca, ele já se mostra ambicioso, impiedoso e extremamente poderoso. Matando alguns personagens, como um de nós poderíamos simplesmente esmagar um pernilongo facilmente. Uma pegada fenomenal. Mesmo que com críticas, eu digo que a série teve um bom enredo no geral, com histórias de aceitação, perdão, maturidade e família, além do fato de lidar com a adolescência. E existem tantos personagens que alguma criança ou pré-adolescente poderia se sentir identificado, apresentando sentimentos de pertencimento no meio da sociedade e até desafios pessoais que todos enfrentamos, cada um com sua história e dificuldades. Mas que em meio às situações existem sempre alguém para apoiar e ajudar a te fortalecer. É inegável falar que a série não deixou marca, uma influência na cultura pop. Ela simplesmente apresentou e trouxe pessoas para o mundo dos quadrinhos e para o mundo dos X-Men. É uma porta de entrada para uma geração. O filme dos anos 2000 com certeza foram um pontapé para a iniciativa de renovar a série, procurando algo novo para uma geração nova, e acertaram, possui uma base de fãs sólidas ainda hoje em dia, e facilmente é uma referência para os fãs dos X-Men. Exceto para a galera mais velha que ainda sente saudade dos anos 90. Julgo que ela merece uma posição como uma das melhores adaptações de quadrinhos para a TV e adoraria que pudesse continuar com uma série em uma quarta temporada. Se nós teremos os X-Men dos anos 90 novamente, por que não trazer também dos anos 2000? Eu queria pra ontem isso. Agora me conta aí qual é o seu mutante favorito da série, que eu quero saber. E se você também tem poderes, faz a boa e me salva do abismo, deixando teu like, inscrição e ativação do sininho. Seja um herói e até a próxima. Valeu pelo seu tempo e fui!